Oi. Tratamos disso, Dr. Bryant. Acha que devemos mesmo seguir a natureza metafísica da poesia de Blake? Dr. Bryant? Eu lhe perguntei se acha que para estudarmos Blake devemos seguir o aspecto metafísico da poesia dele. Isso é definitivo. Blake, todos ficam entusiasmados com ele. Blake. Vocês sabem quem ele é? É um poeta morto. E é só. Desculpe, Dr. Bryant, mas eu não posso concordar com isso. Classificar William Blake como poeta morto é um azinte. Um azinte. Eu venho estudando Blake bastante de perto já há vários anos e absolutamente discordo quando duvida da genialidade dele. Dr. Bryant... Eu não creio que esteja me ouvindo. Sr. Collins, eu não creio que esteja me dizendo alguma coisa. O senhor está bêbado? Bêbado? Mas claro que estou. Você não esperava realmente que eu ensinasse isso sóbrio. Não vai se importar, então.